Você sabe o nome das cores em português? Neste vídeo eu vou te ensinar. Bom, primeiro lembre-se de ativar a legenda para você entender todas as explicações. Vamos começar com as cores básicas. O azul é a cor do céu e do mar. O verde é a cor das florestas e das folhas. O vermelho é a cor do sangue e dos morangos. E o amarelo é a cor do sol e do girassol. E juntando duas ou mais cores, nós formamos todas as outras cores que nós conhecemos. Por exemplo, laranja é a cor da fruta laranja. Rosa é a cor de várias flores que existem. Roxo é a cor da uva e do vinho. Cinza é a cor das nuvens de chuva. Marrom é a cor da madeira. Preto é a cor da noite. E branco é a cor da neve. Além disso, nós temos algumas cores especiais que têm um brilho extra. Por exemplo, um cinza brilhante fica prata ou prateado. E o amarelo brilhante fica dourado. E nós podemos ainda ter variações das mesmas cores. Por exemplo, nós temos cores claras e escuras, como por exemplo, azul claro, azul escuro, verde claro e verde escuro. E para finalizar o vídeo, eu deixo um desafio para você. Qual é o nome desta cor em português? Se você gostou desse vídeo, clica no like para me ajudar a fazer mais vídeos como esse. E não esquece de se inscrever no canal para você não perder os próximos vídeos. Aqui na tela eu vou deixar mais dois vídeos para você continuar aprendendo português.